o nosso mural da primavera. A dona Nésia fez uma cômoda para o cachorrinho. Olha que lindo. Tá tão bonito aqui, enfeitado, com outros trabalhos que eles fazem. E ficou ótimo. Voltando para casa, hoje eu fui na parte da manhã no Lar São Francisco e correu tudo bem. Tá tudo florido por lá, tanto quanto o nosso trabalho e o trabalho de outros profissionais. Tá lindo, a primavera já chegou lá também. Até mais, até a próxima.